o projeto da Lei Orçamentária Anual para o exercício de 2024 vai ser votado nesta quarta-feira, amanhã, pela Câmara de Vereadores. E sobre esse assunto, a gente vai estender aqui agora no estúdio com o presidente da Câmara de Vereadores de Campos, o vereador Marquinho Bacelar. Presidente, boa tarde, seja bem-vindo aqui ao Balanço Geral. E a gente está vendo, né, que o entendimento para que a votação da LOA ocorresse aí, né, nesta quarta, que vai acontecer, se deu aí após essas reuniões que aconteceram no Ministério Público. O que, que o senhor atribui, né, em relação a esse momento, né, a essa decisão? Só depois de tantas reuniões a gente consegue chegar aí a essa definição. Boa tarde mais uma vez. Boa tarde. Eu vinha debatendo há tempo que a gente precisava de uma reunião dos 25 vereadores com o prefeito para a gente chegar nesse entendimento. Como eu disse, o principal aconteceu foi o entendimento das duas lideranças políticas, do Executivo e Legislativo, dos 25 vereadores. A gente não pode nunca desprezar a importância de todos os vereadores, dos 8 vereadores de oposição que se mantiveram firmes ao meu lado, do apoio do meu irmão irrestrito ao meu lado sempre também, me acalmando, me dando conselhos. E a gente chegou nesse entendimento de quem ganha, em primeiro lugar, sempre é a população, que a gente conseguiu dar mais direcionamento, como vai ser gastado o dinheiro. E também, eu como homem, o prefeito como homem, como político, a gente amadurece ainda mais, cada embate nos faz amadurecer. Chegamos ao MP para buscar um entendimento, mas, repito, o entendimento se passou pelo Executivo e Legislativo, não diminuindo a figura do Judiciário, mas foi um entendimento político e que a gente precisava disso. Uma reunião dos 25 para lavar roupa suja, buscar o entendimento e achar o melhor caminho. Agora, a gente sempre ouve falar das audiências públicas, né? Por qual motivo não houve a realização dessas audiências ao longo do ano passado? Ao longo do ano passado não houve, porque a LOA veio faltando pareceres técnicos, faltando anexos. A gente devolveu ao prefeito, ele retornou com a LOA para a gente. Novamente nós devolvemos ao prefeito, ele agora apresentou os anexos, no Ministério Público ficou esmiuçado isso. Então, com os anexos em mãos que a gente recebeu ontem, estamos analisando, acho que está tudo da forma correta para a gente botá-lo em votação. Agora, o que a população, acho que muita gente também quer esse esclarecimento, eu sei que vai ter a reunião amanhã, mas tem como o senhor falar aqui que pontos são esses, né, que tanto diverge, né, o Executivo quanto o Legislativo? Acho que todo mundo quer saber, é o que a gente sempre está buscando. O que é que, então, faz com que o presidente da Câmara de Vereadores não entre em um acordo com o prefeito e vice-versa? Que pontos são esses, presidente? Eu acho que a gente chegou nesse consenso até de divulgar isso na audiência pública, porque parte da cidade tem gente que se alimenta do caos, infelizmente. Sim. E parte da cidade parece que não quer um entendimento político. E muito se perdeu desse entendimento, eu acho que mais o externo do que o interno. Porque toda vez que eu sentei diretamente com o prefeito, com os vereadores, a gente se entendeu, se respeitou. É lógico que na sessão acaba calorando um vereador com o outro e sobra para todo lado. Mas o entendimento, quando a gente está frente a frente dos 25 vereadores com o prefeito, acontece. Então a gente decidiu deixar para a audiência, porque acaba um falando daqui, outro falando dali, uma versão para lá, uma versão para cá, pode gerar um desentendimento e desencadear algo que possa atrapalhar a dificuldade que a gente teve para chegar no melhor para a população. Desculpa até interromper um pouco o senhor, porque assim, eu acompanho, né, tanto o senhor quanto o prefeito nas redes sociais e sempre via que depois de algum ponto que vocês divergiam, vocês vão para as redes sociais, mas nunca deixam claro, né, que, de fato que ponto é esse. Então, já que vai ter amanhã essa reunião, a população então vai poder acompanhar, vai saber que pontos são esses que estão em contradição e principalmente no artigo 60 que o prefeito agora disse que estava em um entendimento dúbio, né, vocês não conseguiam chegar a um ponto comum. Que ponto é esse, presidente? Será que a gente não pode ter acesso, já que estamos aqui em grande audiência, aqui no Balanço Geral? Em relação a redes sociais, quem me conhece sabe que eu não sou muito fã de rede social. Eu vou para a rede social quando eu tenho que me defender de algum ataque, como sofri vários ataques nesse período, onde foi criado um caos, que o meu jurídico, o meu grupo de vereadores entendeu que não caberia esse caos, a gente entendeu que dava para trabalhar com o duodécimo. A gente fez ainda, no artigo 60, para dar flexibilidade para trabalhar. O jurídico dele entendeu que não, a gente se respeita, o jurídico entendeu de uma forma, o nosso entende de outro. Esse era o maior impasse para a gente botar a LOA, mas os benefícios da população em várias áreas, como saúde, saneamento, transporte, a gente vai definir amanhã na audiência, detalhar ponto a ponto, para evitar qualquer ruído. Então foi um entendimento que os 25 chegaram, a gente vai respeitar, porque foi definido numa reunião dos 25, e com o prefeito da gente expor isso lá, abrir para o debate, para as entidades, para quem quiser debater. E ali a gente vai mostrar que o que a gente conseguiu avançar foi através do diálogo. O que a gente não conseguiu avançar, a gente tem pareceres judiciais que não permite avançar e estar na LOA, e alguns financeiros. Tudo isso vai ser esmiuçado na audiência. Eu espero, grande presença do público, a gente poder detalhar, realmente mostrar. Avançamos muito realmente. Alguns pontos, infelizmente, não conseguimos avançar, mas temos provas. Quais, do judiciário. Exemplo?
Tem alguns pontos que a gente não avançou muito, mas temos a palavra do prefeito também. Mas que ponto? De pontos que setor? Não poderiam entrar na Lua, mas que após a Lua ele vai fazer através de decreto, através de aumento de contrato, que está alguns pontos carentes. O transporte público é um ponto. É isso que eu ia perguntar. Qual, já que o senhor não quer, né, trazer aqui os detalhes, mas qual é o setor, então, que mais cria embate aí, tanto do executivo quanto da prefeitura? O senhor falou transporte público, que é um problema sério. Inclusive, vou aproveitar aqui, porque todos os dias a gente recebe, eu recebo nas minhas redes sociais, aqui no WhatsApp da nossa emissora, aproveitar que o presidente está aqui para falar de um assunto que é o que o povo quer que resolva de uma vez por todas. Está aí um dos problemas também? Um dos problemas é esse. O prefeito pôde, logicamente, ele tem a planilha dele com todos os problemas. Ele mostrou, gente, nós temos isso aqui. Sim. De reclamação. Uhum. Nós, vereadores, apresentamos as nossas reclamações. Transporte público é evidente que a gente não chegou no serviço de qualidade. Ônibus sem ar-condicionado, enfim, a gente teve um problema de um acidente agora que incendiou a empresa de um ônibus. Mas precisa ser melhorado. Nessa reunião, por exemplo, vocês apresentaram as reivindicações em relação ao transporte público, né? O que vocês acreditam, o que o prefeito também apresenta. O senhor acredita que depois dessa reunião vai chegar no consenso para melhoria? Acredito. Porque o que a gente precisa também destacar, gente, claro que tem aí o executivo e o legislativo, mas é a população, né? É o serviço que é prestado para a população. E ver os poderes tendo esse entendimento, isso é muito bom, porque quem ganha é a população. Até mesmo, presidente, o desgaste que acontece, né? Qual é a análise que o senhor faz depois de tudo isso que aconteceu, né? De toda a exposição, tanto sua quanto do prefeito, qual é a análise que o senhor faz disso? Eu costumo falar e brinquei nisso durante o tempo, a questão de exposição, de pressão não me afeta de forma alguma. Sim. Eu, graças a Deus, estava bem coerente, bem decidido e bem embasado no que eu vim argumentando. Eu acho que se chegou no entendimento entre os líderes é porque a população realmente precisa de melhorias. Infelizmente não vai ser uma LOA que vai sanar os problemas da cidade, sim, de Campos inteiro. Sim, sim, infelizmente, sim. Não vai ser um mandato de prefeito que vai sanar problemas que vêm de anos e anos. Mas eu acho que a gente chegou num caminho que o executivo entendeu a importância do legislativo. O legislativo entendeu que discordar não é atrapalhar o executivo. Eu acho que a população, de uma maneira geral, quando a gente brinca LOA, quando a população começa a entender o que é uma LOA, isso é benéfico para a população. Entender que dentro dessa LOA é direcionado o que vai ser gasto para a saúde no ano, o que vai ser gasto para a educação, o que vai ser gasto para o transporte. Então é isso que eu acho que a população entendeu. Acho que isso é uma vitória nossa, dos vereadores de oposição, do embate com o prefeito que a gente chegou, para a população entender a importância do legislativo. Que muito se fala que o vereador está lá, não faz nada, só briga. Mas a importância do vereador é essa. Quando tiver posição e tiver certeza da sua posição, se mantenha firme, tenha sua ideologia e briga pelo que você achar que é certo. Acho que é isso que a gente conseguiu. Brigamos muito, o prefeito cedeu, a gente cedeu. Acho que a população no final vai ganhar, se Deus quiser. Eu vou aproveitar, a gente, vou pedir essas considerações finais, né? Porque eu sei que poderíamos até ter mais tempo, né, prefeito? Presidente da Câmara, porque é um assunto extenso. Mas eu acho que esse entendimento que aconteceu, né, tanto com o Executivo quanto o Legislativo, é importante também, porque a gente acompanha muitos debates que acontecem na Câmara. E na sua entrevista o senhor falou isso também, né? Que tem sempre tentar esse equilíbrio. Quais são as suas considerações finais em relação a tudo o que aconteceu e o que está por vir, né? Essa votação de amanhã. Quando eu digo isso até de amadurecimento de ambas as partes, é porque eu falo isso, eu vim de uma linha sindical, cresci dentro de um sindicato. Sim. Então meus debates são muito mais assim, acalorados, frontais, mas se resolvem ali, nunca fica nada para depois, a gente resolve, se entende ou discorda, mas sempre se respeitando. Eu acho que, como brinquei, o principal, a gente foi um entendimento, foi o diálogo ter retomado. Acho que a LOA foi um ponto muito importante, mas eu espero que mensalmente a gente tenha uma reunião do Executivo com o Legislativo, que a gente vai, logicamente, ter mais problemas. Infelizmente, a cidade vai apresentar mais problemas, seja natural, seja financeiro. Então, se a gente mantiver uma linha de diálogo, respeito e entendimento, vai demorar a população a sofrer. A gente vai achar a solução mais rápida e sanar mais rápido o problema da população. Eu digo isso, consideração final, eu tenho minha oposição, minha posição é firme, sou oposição ao prefeito, discordo de vários pontos, mas nunca vou estar ali para atrapalhar nenhuma figura, seja ela física, seja o CPF do prefeito ou a população. Eu estou ali, se eu discordei é porque eu estou embasado, minha procuradoria me embasou e eu trabalho em cima do que eu acredito que é certo. Então tá bom, muito obrigada. Obrigado, presidente Marquinhos Bacelar, né, participando aqui com a gente, e boa sorte então amanhã, né, nessa votação, e que possamos também estar aí acompanhando para então saber que pontos são esses, né, que vão ficar definidos. Obrigado. Muito obrigada.